Estamos hoje aqui na Estrada dos Pioneiros, conhecida também como Estrada dos Bandeirantes, para vistoriarmos para vocês, para registrarmos para vocês o andamento das obras. Hoje, terça-feira, vemos aqui uma equipe apenas cuidando do passeio, meio-fio, calçadas. Aquela máquina ali está ajeitando a terra e tem uma outra equipe com enxada. Depois vem a concretagem. O asfalto está pronto até aqui na parte final da obra, que é a ponte do Bandeirantes. E o nome da ponte eu estou vendo ali, ó, Ponte Odair José Martins. Vamos dar um passeio até ali. Logo, logo, o prefeito com o governador Beto Richa, deputado Cobra, estarão aqui inaugurando essa obra. Mas o blog do Farina já chegou na frente, registrando para vocês. Olhem só a ponte, onde há um ano atrás a enxurrada levou a ponte, levou a terra, E infelizmente levou também a vida de um nosso irmão holandense. Já que estamos aqui, vamos registrar também o grau intenso de poluição do Rio Bandeirantes do Norte. Olhem só, as águas estão nesse momento, terça-feira, 10h30, 11 horas da manhã, as águas estão verdes, com um mau cheiro também. Registrado aqui. Pedimos às autoridades ambientais de Rolândia e do IAP que salvem esse rio, que ele é muito importante para todo o norte do Paraná. Aqui na estação de tratamento de água da Sanepar, um grupo de pedreiros também trabalhando aqui e um outro ali pintando. Aqui também um caminhão trazendo terra, que é para nivelar aqui o calçamento que está sendo feito aqui nas laterais da estrada. Vai ficar muito boa essa obra aqui. Parabéns a todos os envolvidos. Estão sendo executados também ainda nessa fase, a colocação de bueiros com bocas de lobo para absorver a água das chuvas, as águas pluviais. Então, ainda tem uma equipe executando essa parte da obra. Aqui uma equipe de pedreiros executando o calçamento com concreto usinado. Nessa fase aqui, o pedreiro disse que estão executando em média 240 metros lineares por dia. O serviço de construção de bueiros, o rapaz disse que eles estão executando na base de 6 por dia. E tá faltando quanto? 40? 25. Faltam apenas 25 para terminar a obra. O encarregado aqui disse que a previsão de término total da obra é para o final da semana que vem. Estamos encerrando por aqui esta reportagem de hoje e prometemos voltar aqui tão logo seja concluída a obra. Até uma próxima!